Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Shalom lak miriam bruha ha Adonai imeg, bruha atabanashem, ubaru pribitnek Yeshua, miriam hake dosha en elo reino et pale libe a deinu ha hotin ata o vicha amen haide marie qui haide tomeni hocirius in meta su si metax sto in necon kai eu loge menus ho carbons ta escolia su ho iesus agia marie te para kali gi hamas tus hamara tolus ora kai tin hora tus anatu hamas amen Slon Marian, malieta e botu moran a um barat et nesé, um bararu firu jassé e mort Marian e metalhoru, et kez marlofen, renan hatuye, rochou o abixoto, maltan, amém. Ave, ô oh Maria, piena de gracia, e Senhor é tu sei benedetta fra le donne, e benedetto é fruto do tuo seno, Jesus. Santa Maria, Madre de Deus, prega por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, generis de graça, o Senhor é contigo. Bendita tu eres entre todas as mulheres, e bendito és o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Madre de Deus, ruega por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pour nos péchants, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. hail, Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at hour of our death. Amen. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.